E aí, amigos, beleza? Tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Fear Fox, entrando no jogo Lego DC, né? O Lego Batman 2, pra ser mais exato. Pardon me, sir. E paramos aqui, né? Vamos ter que parar o Coringa e vamos dar o salto de fé. Beleza. Então aqui estamos na cidade. Temos que entrar aqui. Acho que é para detonar isso aqui e construir alguma coisa. Roupinha. Roupa de sensores. Beleza, aqui o sensor não vai me identificar. Abrir aqui, abrir aqui. E abrir aqui. E aqui também. Temos uma roupinha para o nosso amigo Robin. Esse coringa está tirando onda. Roupa acrobática. One more thing, sir. Encontre a forma de ativar o terminal. Vamos quebrar as coisas aqui. Quando não se tem muita opção, a gente quebra as coisas para tentar montar outras. Excuse me, sir. Acho que colocar alguma coisa aqui. One more thing, sir. Aqui. O que temos aqui? Somente o Coringa ativa. Para o nosso amigo Robin. O tempo sem jogada é isso. One more thing, sir. Beleza. What can I do for you, sir? Só tem esse item para pegar. Helicóptero do Robin. Scenes of chaos tonight at the Gotham City Theater, where criminals, some apparently armed with giant hammers, have interrupted the prestigious Man of the Year Awards. This was the fifth annual Man of the Year ceremony to be held in Gotham, but only the second to be brought to a premature end by a rampaging gang of costumed villains. Então vamos lá. Pardon me, sir. There he is. Vamos montar aqui. Pardon me, sir. Quebrar o que dá para quebrar.
Caiu em cima dele. Ok, salvamos aqui a galera. Tem mais coisas pra montar. Roupinha nova. Roupa de força. Com isso dá pra fazer o quê? Ah, eu posso quebrar aqui. É que não dá pra quebrar na mão. Sai daí, ô mala. Muito bom. Vamos montar mais uma peça. Roupinha nova do Robin. É roupa magnética, né? Pra quem já acompanha o Lego Batman anterior. Ela vai subir aí as paredes. Vamos detonando todo mundo aqui. Beleza. Um caminhãozinho de sorvete. Um bicicletinha de sorvete, aliás. Vamos aí, ó. Excuse me, sir. Beleza? Vamos detonar o que dá pra detonar e vamos usar o Robin aqui pra... Que eu podemos subir. Acho que aqui dá. Excuse me, sir. Eu acho que vai me servir de plataforma. Isso aqui não dá ré, não. Ih, rapaz. O problema é que vem soldado infinito é uma mala, né, cara? Isso aí é chato demais. Beleza. Agora vamos progredir. Vamos aí. Vamos lá. Vamos detonar aqui essas pecinhas.
Dá pra montar alguma coisa. Dá não. Vamos subir. Dá pra subir aqui, né? Ah, dá pra subir aqui. Aqui eu só caio do outro lado. Aqui é a missão do Robin puramente. Vamos lá. Mais uma peça do helicóptero do Robin. E feito isso aqui, ó. A força arranca isso aqui na marra. Essa roupa imantada tá bem melhor. Boa. Trabalha a equipe. Vamos lá. Com o Batman. Beleza, o caminho tá aberto. Vamos seguir. Tchau! Deus! Nossa! Toma também para você! E mais uma para você também! E vamos levar isso até aqui! Ótima coisa de você! Pronto! Isso aqui é pro Batman. Boa. E agora bora descer. Descer é sempre mais fácil.
lads. Hey, fat lame and slobbin. Why are you guys hanging around? See what I did there? We're here to get those valuables you stole, Joker. And Bruce Wayne's Man of the Year award. This is my award. Very clearly, me. Whoa, you just stuck that on there. Whoa! Robin, focus on your flying. Sorry. Whoa! Yeah. Shark, Batman? Because I think they're going to like you! Parar esse barquinho aqui facilmente. Jogando esses barquinhos na frente. Já foi mais um. Esse já foi. Pronto. Colocar aqui, falta mais um. Boa. Agora vem em cima. Pronto, já foi também você. Um com Batman aqui. Boa.
montar. One more thing, sir. Vamos soltar o canhão nele. Eu tenho mais um local para acertar. Boa. Mais pecinhas. Vou subir aqui. Acabou que eu não entendi. Vai ficar esperando, grandão. Até aí tudo bem. Tem alguma coisa pra fazer aqui no meio. É só isso aqui. Soltar esse pino. You like dodgems, Batman? Because forget it. Vou pra salvar aqui, até esqueci de salvar. Boa. Pronto, a gente detona isso aqui. Fica o Robin. Chega essa parte daqui.
curtindo essa parte daqui também. Adeus, carrinho. Vou montar mais uma coisinha aqui. Tem um martelão. Adeus, Coringa. Such a mess while you're fighting crime. I can see you smirking in there. X-ray vision. Aren't there people somewhere else that need your help right now? Yeah, actually there are. I should go. See you guys. Bye, Superman. He's so nice. Yeah, he's great. You were kind of rude. I was doing a systems check. I'll see you at the Batcave. Bom, é isso aí, amigos. No próximo eu continuo mais com Lego 2, Batman DC. Muito obrigado por estar acompanhando e até mais.